Boa tarde, gente. Boa tarde a todos vocês que acompanham o canal Aparecido Vida no Sítio. Quem não for inscrito, gente, se inscreva aí no canal, tá? Deixa, ativa o sininho, deixa seu joinha aí, tá? E quem for inscrito, gente, meu muito obrigado, tá? Que Deus abençoe a todos vocês, tá? Deus abençoe a família de vocês e a casa de vocês, tá? Certo? Gente, vou mostrar pra vocês. É a ovelha aqui que pariu. Ela já pariu hoje de manhã. Certo? E vou mostrar pra vocês. Acompanha aí, tá? Olha ela aqui. Essa preta. Essa preta, uma borrega Lorde. Gente, essa ovelha tem três crias. Certo? Ela tem três crias. As duas crias dela foi todas duas gêmeas, tá, gente? Todas duas gêmeas. Essa é a terceira cria. E essa aqui, ela pariu de um. Nem todas as ovelhas, gente, que parem de dois, ela sempre pare de dois diretamente. Não. Ela não pare de dois diretamente. É raro uma ovelha sempre parir duas ou três crias de dois. Sempre é de um. Tá, gente? E como não foi diferente, essa foi uma delas. Entendeu? E tá aí, uma borrega muito Lorde, uma borrega top mesmo. Certo? Essa é. Essa é Dop com Santanês. Tá? Muito bonita ela. Tá, gente? Muito bonita mesmo. E ela pretinha saiu da cor da mãe. Tá vendo, gente? Deixa eu mostrar ela aqui. Direitinho a vocês. Bora, nega, levanta, nega. Levanta aí. Bora. Levanta aí, pretinho. Olha ela aí, ó. Tá certo, gente? Então, gente, um abraço a todos vocês. Que Deus abençoe vocês. Tá? Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Se Deus quiser.